daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o David. E eu sou a Sueli. E esse é o canal Casalzinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto. Meus amigos, qual que é o vídeo hoje, Sueli? Sacanearam com o Kleber, meus amigos. Verdade, essa é a parte 2 daquele vídeo lá dos fantoches. Isso, vocês estavam falando pra gente trazer a sequência pra vocês. A gente vai trazer, é muito engraçado mesmo, a gente já fez... Se eu e o Kleber fomos fantocha, foi o primeiro que a gente trouxe. Se eu não me engano, vocês já deixaram na sequência que era esse daqui, beleza? Se for outro, já deixa sugestões que a gente vai trazer pra vocês, beleza? Tamo junto. É isso aí, meus amigos. Espero que vocês gostem, beleza? Eu tava bem pesado, então eu já tava foda. Preparada pra esse também, porque deve estar na mesma vibe do outro. É. Espero que vocês gostem, que deve deixar o like pra fortalecer e ajuda pra caramba, beleza? E assiste com a família brasileira, beleza, meus amigos? Tamo junto, então sem mais delongas. Já deixa aquele like pra fortalecer a gente. E ativa o sininho. Não vai ver nada. É melhor que então, bora mais um vídeo. Então, aluninhos, hoje nós iremos estudar sobre as pterodófitas. Alguém aqui sabe me dizer o que é uma pterodófita? Tu não tá achando um saco essa aula, cara? Na verdade, eu tô bem ansioso para estudar sobre as pterodófitas. Eu andei dando uma lida, uma adiantada nessa matéria, nas minhas férias. Kleber, você prometeu que ia estudar sobre a minha fimose. Eu tô com esse problema há meses. Mas, Léo... O quê, hein? Fambingbo. Ei, vocês aí! Pode parar com a conversinha fiada, hein? Senão vocês vão repetir de ano. Oxi, mano, começou. Isso que acontece com quem repete de ano, ó. Começa isso aqui, ó. Ah, vamos fazer verdade. Nossa, Léo, a gente tomou bronca da professora prostituta. Acho melhor a gente se comportar. Senão vai acontecer isso aqui com a gente. Hein? Oh. Léo, quem é aquele? Ah? E aí, meu? Beleza? Quem é ele, Léo? Ele parece ser muito legal. Acho que é um aluno novo. Ah, eu acho que eu ouvi falar dele uma vez. Ele é bem popular no Instagram. Oxi, tô sendo... Então, garotos, esse aqui é o Jubileu. Ele é o novo aluno aqui dessa turma. Ele veio da cidade grande. É, ele, olha como ele é bonito aqui, ó. Enfim, alunos, espero que vocês ajudem ele a se enturmar e se sentir em casa. Ele veio de muito longe. Fala, galera. Então, Jubileu, você pode se sentar naquela carteira ali, ao lado do garotinho de azul. Meu pau no seu cu. Você tirou 10 nesta matéria. Caraca. Eu sei. O imposto não é roubo, porque o Estado que é uma gangue. Nossa, Léo, ele sentou aqui do meu lado. O que eu faço? Ele é muito descolado. Será que finalmente eu vou ter um outro amigo, a não ser um careca? Cala a boca, cara. Ele também não tem cabelos, não. Tu tá falando de mim, mané? Na verdade, oi, prazer. Eu me chamo Kleber. Eu queria saber se você quer ser meu amigo. Eu tô incapacitado de ser seu amigo no momento, parceiro. Mas por quê? Porque o seu pau fede. Que isso? Oxi. Léo. Cara, olha só. Por que você não se acalma, hein? O pau de todo mundo aqui fede. É normal, é bem calor nessa região. Ai, ei, seu Brutamontes! Você espancou meu amigo! Quem você pensa que é pra fazer isso com ele? Ele tá com a voz do Alfalfa, mano. É, também, do Alfalfa, do... Dos batutinhas. Olha esse otário do teu amigo. Kleber? Não! Imagina, meu! É teu ferro! Cara, olha só, você tem que ter piedade, cara. O que você fez com o meu amigo? Ele tá sendo humilhado pra toda a classe. Isso nem começou, rapaz. Agora eu vou comer o cozinho esperto dele. Oxi, certinho. Posso comer também? Mas, Kleber, você já tá aí, né? Não, tudo bem, errado. Olha só, você não pode fazer isso, senhor. Sou o Jubileu. Olhei pro teu cu, agora ele é meu.
Kleber, seu cozinho tá violado, né? Comprou alguma coisa na porta, vamos. Kleber, só pra ser honesto, eu fiquei excitado e gozei três vezes. Bora cantar aquela canção da girafinha Minhas? Você começa. Uma vez a girafinha pulou no meu pau. Ela cantarolou no meu pau. A girafinha era bem feliz meu no pai. Meu cu. Porque tinha uma borboleta no nariz no meu pau. Vai tomar no cu antes que eu me esqueça, rapaziada. Olha só, cara, eu nunca vou te perdoar por ter batido no meu amigo calvo. Comer o meu ânus, tudo bem, eu já estou acostumado com isso. Mas bater no Léo na minha frente, eu nunca vou te perdoar. Você tá o quê? Você tá querendo batalhar comigo, rapaz? Tá querendo saber quem tem o pau mais grosso, mané? O meu pau é grande e grosso, rapaz. Não me diga que... É. Seu pinto é grande e grosso e parece até um cipó? É, tu sabe do que eu tô falando, né? É da monstra de um olho só? Exatamente. Oh, não me diga que... O seu pulso e o seu pinto são iguais. O seu pulso e o seu pinto são iguais. O seu pulso e o seu pinto são... Toma! Seu dinossaurinho de merda. Eu nunca vou te perdoar por ter batido no meu amigo. Então eu te chamo pra um duelo. Hoje às 6 horas, na Praça da Pipas. Tudo bem. Você quer me chamar pra uma batalha, né? Eu vou. Mas só por um único motivo. What? E seu amigo tá se masturbando lá. E ele se masturba muito bem. Ah, Léo! De novo não! Eu gozei 5 vezes e eu me orgulho disso! Meinha e Meião respondem perguntas! Eu sou o Meinha! E eu sou o Meião! E hoje estarei... E hoje estamos aqui para responder as cartinhas que vocês nos enviaram. É, a gente gosta de ler cartinha e... Ah, Meinha, parece que a gente já tem a primeira pergunta. Tá bem aqui, ó. Meião, eu sofro bullying na escola. Todo dia o Bartolomeu puxa minha cueca e me obriga a lamber o sovaco cabeludo dele. O que devo fazer? Como lidar com o bullying? Que coincidência, Meinhão. O episódio hoje lida com esse tema relacionado ao bullying, não é? É, e não é só o episódio de hoje. A gente vive isso na nossa vida também. A gente entende muito do assunto. Paulo, se você sofre bullying, muito provavelmente o problema está em você. Se você não fosse esquisito e fora dos padrões, ninguém iria mexer contigo, não é verdade, Meião? É verdade. Eu era o escolhido sempre pelo meu dono pra gozar dentro de mim. Que? Já que ele não tinha camisinha, aí ele gozava dentro de mim. Porque eu era a meia mais feia do armário. Eu era o problema, não ele. Então, qual é a lição que tiramos hoje? Seja uma boa meia e ninguém vai gozar no seu cozinho. Exatamente! Até a próxima, pessoal! Cada frase. Ah, Léo, eu não acredito, cara. Eu comprei briga com o Jubileu. Ele vai me meter a porrada hoje. É, Kleber, você foi bem idiota. Você podia estar comendo uma xoxotinha. Mas, Léo, é porque eu não gosto de vaginas. Você prefere o quê? Olha, e agora? Eu tô muito nervoso, cara. Eu não vou conseguir bater nele. Eu dei um soco na cara dele e a mão tá doendo até agora. Mas você agrediu alguém, cara? Isso é errado. Mas, Léo, é porque ele te agrediu e comeu meu ânus, cara. Você caiu no chão e ficou gritando: ai, Bolsonaro, me ajuda, Bolsonaro. Cadê meu porte de arma? Eu votei em você. Agora eu tô com uma Uzi na mão. É mesmo, mano? Cadê? Eu tô com uma Uzi na mão. Só que ela tá no meu cozinho. Sabe por que a Uzi tá no meu cozinho? Por que, Léo? Porque eu não preciso dela, cara. Eu sou um manjarrolas. Léo, eu não acredito. Você é um manjarrolas? Impossível. Qual que é a sua faixa? Tu é manjarrola marrom, preta, branca?
credo. Eu manjo rolas verdes já. Manjei todas as rolas e já tô nesse nível. Meu Deus, você é uma... Meu Deus, você é uma... Meu Deus, você é uma... Eu só sei. Eu manjei tanta rola, Kleber, mas tanta rola que eu já tô no nível da sua mamãe. Mas, Léo, isso é meio impossível, até porque minha mãe está mortinha da Silva. Sim, sim, ela morreu olhando pra um pau. Nossa ideia, velho. O fato de eu ter manjado muita rola fez com que eu arrumasse muita briga, cara. Então é isso. Já tá quase na hora da batalha. Eu tenho que ir pra praça. Kleber, você não pode ficar nervoso assim. Eu nem tô tremendo, Léo. Me promete uma coisa? Depende. Da última vez que você me perguntou isso, você perguntou se eu queria dar o cozinho. É, mas eu vou perguntar diferente dessa vez. Manda. Quando você tiver acabado com o Jubileu Lambipau, vamos abrir o grupo no Facebook. Os Lambifufa. Você tá perdido. Pare de falar essas coisas. Cabe mais gente. Você tá me assustando, cara. Eu quero me masturbar. Eu também. No 3 a gente pula. 1, 2, 3. Ah, Léo, chegamos na praça. Vamos lá, cara, não podemos perder tempo. A gente tem mais ou menos 20 minutos até ele chegar. Vai, me treine. Me ensine tudo o que você sabe. Kleber, é a primeira vez que eu manjei uma rola. Eu me envolvi numa briga séria, sabe? O rapaz me quebrou todo. E teve um cara que me ajudou e eu trouxe ele aqui. É o... Bumbum. E aí, mano, beleza? Você é o famoso Bumbum? Sim, sim, sou eu mesmo. E hoje eu vim aqui para lhe ajudar. Mano, o Leozinho me explicou que você está numa fria, é verdade, Léo? Sim, sim, cara, é verdade. Sabe o que ele fez? Ele provocou um dinossauro. Mas você é muito idiota de provocar um dinossauro, garoto. É, eles têm os maiores paus da selva. Sim, sim, um pirocão. Eu acabei gozando. Nossa, meu Deus, como assim? Como é que eu vou ganhar essa luta com esse dinossauro? Bem, vamos lá. Vamos ver se você sabe o movimento básico do boxe. Se um cara chega em você e dá um soco na sua cara, o que você faz? Eu desvio, obviamente. Não, não, não! Meu Deus, que juvenil. Você tem que chupar o pênis dele. Os conselhos. Mas é que não faz muito sentido. Exatamente. Por não fazer sentido, é que ele vai ficar confuso. Porque ele não espera por isso. Ele não espera que no meio de uma briga você vai sugar o órgão genital dele, entendeu? Você é muito sábio, eu nunca pensei nisso. Sim, sim. E se ele vai te dar um chute, o que você faz? Ah, eu já sei, eu chupo o pênis dele? Claro que não, seu idiota. Você desvia. Que viadão, Léo. Acho que meu serviço aqui já acabou. Você está pronto para a batalha. Adeus, Léozinha. Vou lá, hein. E ó, não esqueça que você está me devendo um cozinho, hein. Ah, vai ser um prazer pagar para você. Você é talentoso e bom. Adeus, Leonardo. Ele é especial. Caramba, cara, agora eu sinto que eu posso derrotar todo mundo, todos os vilões possíveis, até o Bolsonaro. Ah, não, Leo! Olha quem tá vindo ali! Oh, não! Fala tu, fresquinho! Fala tu! Tu? Porra, desse jeito você me derrotou. Eu volto amanhã. Oxi! Nossa, Léo, ganhei a briga, tu viu? Ele vai voltar amanhã. Caralho, Kleber, essa foi a batalha mais incrível que eu já vi. Mas Kleber, parece que ele mentiu. Porque ele tá voltando agora e ele tem um pauzão. Vou chupar o pênis dele 3 vezes seguidas. Eu vou chupar mais. Eu vou chupar 5, então. Então eu chupo 6. Meu Deus. Tudo bem, você venceu. Batata frita. Você achou mesmo que uma minha besta ia me derrotar, hein? Fala tu! Não, eu estou em prantos. Eu estou em prantos. Eu estou com muito medo. Como é que eu vou ganhar de volta? Meu, que isso? Que
situação inusitada. Parece que você se fudeu mesmo, né? A Márcia me chamou pra ir no cinema. Tá passando Homem-Aranha 3. Eu vou lá ver. Eu sabia que eu não devia confiar num careca. Ainda mais calvo e gordo. Você tomou um pau. Na verdade, você que tomou. Toma essa! Por isso você não esperava, né? Eu venci. Eu não acredito que essa tática funcionou. Léo? É, Kleber, eu não falei que funcionaria? Você me abandonou. Por que você me deixou sozinho? Kleber, eu não podia fazer nada. Foi uma estratégia, ele se sentiu mais seguro. Ele não estava ameaçado por duas retaguardas. Léo, você tem razão. Agora eu me sinto forte e invencível. Eu sinto como se eu pudesse chupar todos os pênis do mundo e nada poderá me deter. Kleber, isso mesmo. É melhor você começar a correr. É melhor você começar a correr. O que, menininho? Esse pênis é meu. Vem aqui. Ele quer chupar o meu pau. Vou chupar do seu pênis. Mano do céu, você é louco, velho. Não deu esse final, não deu. Esse final foi muito foda, meus amigos. Mas, mano, comparado com o outro, parece que esse tá mais leve. Eu acho que é porque esse é mais curvo. Porque os outros, o outro lá, mano, o outro eu acho que tava pesado. Não, esse aqui também tá pesado mesmo. Não, tá pesado, mas é que esse a gente já sabia mais ou menos o que esperar. É, a gente já, tipo, já tá calejado, já, entendeu? Não, o outro a gente ficou bem chocado mesmo, né? É. Nossa, mas gente, tá engraçado. Ele arrumou a briga, mano, ele pensou que ele ia se dar bem e tal. Daí o cara foi e voltou. E o carequinha, enfim, se mandou, deixou ele sozinho. É, e agora, no final, o carequinha teve que sair correndo lá. Mas, mano, pior que ele mesmo, mano. Que nessa hora ele tava falando, ele tem a voz do Lucas Neto, mano. Não tem, mano. Lucas Neto, moleque espertinho, caraca, mano. Mas é quando ele fala, acho que com as crianças, né? Eu acho, é, né? Sim. Ah, entendeu. Ah, eu não sei. É, eu também nem assisto, mas eu já vi lá da banheira, lá, da foca, lá, os negócios, os bagulho lá. Você é louco, mano. Ai, meus amigos, vai ser engraçado. Tá engraçado. Comenta o que vocês acharam. E se tiver a sequência, meus amigos, se quiser, a gente traz pra vocês. Tá bem engraçado. Tá pior, mano, que o outro, mas só que eu falo uma coisa: assiste com a família brasileira. Não assiste sozinho, claro. Não. E sem fone, hein? Aumenta o volume na casa de vocês. Eu desafio vocês, meus amigos. Desafio. Nossa. Espero que vocês tenham gostado. Comenta o que vocês acharam. Se você chegou até aqui. E gostou desse vídeo? Muito obrigada pelo seu like. Eu sou. Tamo junto. Até o próximo vídeo.